Olá, boa noite, minha gente. Estamos aqui, eu e a Marilu, dando alguns retoques aqui na live, aqui na luz, na iluminação. Sempre tem uma novidadezinha, cada semana é uma coisa, né? A gente tem que procurando ajeitar. Mas vamos lá enquanto o pessoal tá chegando aí. E aí, Marilu? Cadê você, Marilu? É, tá diferente a iluminação, mas é o que temos aqui por enquanto. Algumas pessoas já se apresentando aí na tela. Márcia Rebolo Médici. Boa noite, Gomes Badarati. Beleza? Estou ajeitando aqui, tive que de última hora tirar a iluminação que estava, porque ela não cabia no. Faltou um T. Um T. Olha, tá balançando aqui, minha gente. Opa, vamos lá. Longe, começando. Sentindo que tá um pouco escuro ainda, né? Olha lá, vamos lá. Grande Pantera, um forte abraço. É seu amigo Teco de Aracaju. Grande Teco! Muito tempo que a gente se vê. Oi, Pantera! Oi, Flow, a Patrícia Rebolo Médici chama ela de Flor. A Marilu. Marilu Flor, né? Flor Marilu, alguma coisa assim. Ai, boa noite. Boa noite. Ei, minha gente. Pois é. Vamos lá. E aí, Teco, beleza, né? Teco é da época do Bado China. Ele ia lá toda quinta-feira. O pessoal cantava, ele cantava também. Vamos lá. Aí, eu me aconchegar aqui. Boa noite, minha gente. Mais um sábado maravilhoso para vocês. Veja. Te amar, te amar.
sabe sou eu. Essa música é do ano de 1990, por aí. 1990, faz tempo que eu fiz. Fiz a música, tem a participação de Ronaldson na letra também. Quem sabe sou eu. Como toda semana é repertório autoral, aí o que acontece? Eu fui buscando também umas músicas das antigas e tal, que eu fiz quando era mais. Deixa eu olhar pra mim, primeiro tem que botar dois óculos. Deixa eu olhar pra mim pra ver se tá tudo bem, beleza, cabelo. Cabelo ok, barba ok, tá tudo ok, né? Como diz, não sei quem é que fala isso, mas tem um lance aí. Então, deixa eu olhar aqui. Renato Augusto, lá de Augusto de Minas Gerais. Jailton Freire, meu amigo, já já. Beleza, boa noite. Silvana Paz. Janaína Lima, Minas Gerais, minha amiga lá de BH. Um beijo pra você. É, então, é o seguinte. O preço da água é 120. Silvana que fala isso. Silvana Paz. É, beleza, então. Aí, quer dizer, eu fui rememorando. Aí, dois óculos e tal. Fui rememorando as coisas do que eu fiz, né? Há um tempo atrás. Tipo. Festival de 1985, Teatro Olival Batista. Lá no bairro Siqueira Campos, perto da casa da minha mãe. Oito aninhos defendendo uma música assim, uma música de minha autoria. Cristal que brilha no meu céu, lá de no lume vive ao léu divino. Divina.
essa é do tempo ainda que é compacto, quer dizer, aquele vinil compacto pequenininho, né? Eu gravei lá em Recife, bicho da Rosenblit, a música se chama Lume. Essa aqui é Lusa, se chama Lusa, é mais nova, né? Guarda-chuvas coloridos, minhas lágrimas, seu sorriso, sua boca é doce, my love, e as minhas lágrimas têm gosto de drop. Toda vez que eu te vejo, na alegria das cores, ilumina a noite escura, entre olhar e o que eu desejo, existe amor enorme. Que eu não sei da onde veio, brisa suave amena, leve tal qual uma pluma. Sua beleza irradia, sua beleza irradia no meio da noite ilusa, no meio da bruma lusa. Marilu tá olhando meio assim de lado, porque ela tá vendo o repertório aqui, olhando o repertório, né? Vendo o que precisa ser feito aqui, porque ela tá procurando um ter e não achou, não é, Marilu? Olha aqui, tá vendo? Cheguei, tô aqui por baixo, minha gente, ainda. Mas é porque eu tenho muito trabalho para fazer aqui, né? Você nem entende. O que é que Pantera precisa de repertório, essas coisas, tudo sou eu que organizo. Aí é assim mesmo, quer dizer, ele cismou de cantar a música hoje, as músicas que ele fez quando ele tinha 14 anos, 12, né? Então eu tô aqui. Tô aqui organizando pra ele. Um beijo, minha gente! Marilu, Marilu! Cantar um sambinha pra vocês, vamos lá! Um, dois, três, quatro... Felicidade, ela pra dizer do amor onde encontrar. Passo pela praia, ela não tá. Passo pelo bar, ela não tá. Amanheceu, tá tarde encontrar. A noite que vem, linda fuma. Amanheceu, tá tarde encontrar. Noite que vem. Só perto do mar, da beleza dela que fala, pra dizer do amor o que dirá. Amanheceu, da tarde encontrar, noite que vem, linda flor do ar. Amanheceu, da tarde encontrar,
passou, onde quer estar, nada mudou, a vida passar. Só não passa essa vontade de chegar, de querer te ver, querer te amar. Linda flor do ar, onde é que ela está? A noite já vem, linda flor do ar. O tempo passou, em que lugar? Cadê meu amor? A vida passa, só não passa essa vontade de voltar. Querer te ver todo lugar, linda flor no ar, onde é que ela está? Cadê meu amor? Linda flor no ar, linda flor no ar. Linda flor no ar, linda flor no ar, amanheceu da tarde encontrar a noite que vem, linda flor no ar. Tum, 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 tum. Tô adorando tocar essa música. Compositor lá de Itajubá mandou essa música pra mim e pediu que eu fizesse a letra e eu fiz. Aí saiu assim. Eu olhando as minhas primeiras músicas, ouvindo, beleza. Aí o que acontece? Eu vi uma música lá que eu me lembrei de Paulinho Pedra Azul. Eu tô inclusive com três músicas com Paulinho Pedra Azul. E aí eu vou ter que mandar para ele, né? Grande João Mário e meu filho João Mário assistindo também. Beijo para você. Renato Capoli assistindo também. Deixa eu ver quem é que tá mais aqui. E aí... Oi, Silvana. Grandão. Oi, Godinha, tudo bem? Então, aí o que acontece? Aí tô com três com Paulinho Pedra Azul, as três letras são prontas, só que eu não consegui juntar ainda. Mas vai ficar massa. Aí eu tava olhando, me lembrei dele assim. Uma música assim, deixa eu ver se eu consigo, tá vendo? Deixa eu ver assim. Parece com ele, não sei se ele vai querer gravar um dele. É assim. É a primeira vez. A primeira vez quando eu te conheci, senti tanta felicidade que o meu coração sorriu. Toda emoção se fez em paixão, e a cada nascer de sol, a cada anoitecer, ficar pensando em você. Era tudo que eu queria fazer. Quem sabe irei sofrer. Quem sabe irei chorar. Só sei que irei te amar. Te amar, te amar.
te amar e te amar. Essa música eu fiz, eu tinha uns 12 anos por aí, 14, sei lá, por aí. É das primeiras. E eu me lembro de Paulinho Pedra Azul, não sei o que é. Aí já botei um título, que eu não sabia o título, é A Primeira Vez. Ficou assim, né? Lembrando que é o seguinte, tem A Primeira Vista, que é Chico César, que é a minha primeira vez, viu? É essa daí. E a do Paulinho Pedra Azul tá aqui, minha gente. Escrevi até num quadro aqui, com as letras, garranchão, pra eu cantar. Mas, quer dizer, não aprendi ainda. Mas vamos nessa. Vou tocar um sambinha instrumental aqui. Scalabrini, boa noite. Thank you.
Machado, música de Edelson Pantera. Ela é em meados dos anos 80, por ali, né? Acho que essa música foi inspirada até em Eduardo Gudim, que é um compositor paulista, né? Eu vi alguma música dele no rádio aí. Por aí, queria avisar para vocês que daqui a pouco, né, vai ter uma... Vai passar, deve ter o link aí, Silvana pode botar para vocês. Fica louco, faz aqui. Silvana pode botar para vocês aí o link, que vai ter um show que eu fiz no Museu da Agência Sergipana hoje, começa às 9 horas da noite. Quem quiser assistir, com as participações de João Mário, que é meu filho, cantando uma música lá dele, né? O show foi reduzido, porque o show teve uma hora, mais de uma hora, né? E para televisão o show, ele fica mais ou menos em... o show deve ter passado uma hora e meia, mais ou menos, de show. Teve isso, né? E teve algumas músicas cortadas, os comentários e tudo. Não sei como é que vai ficar, né? Que eu vou ver também às 21 horas do show pela TV Alerta. Silvana, se puder deixar o link aí e deixar o número da minha conta também, né? O pessoal contribuir, quem tiver a fim de contribuir. E aí, Silvana, deixa o link aí, Silvana, se você puder. Dê uma ajuda, uma força para Marilu aqui, que ela sozinha para fazer as coisas também é meio complicado. E aí, beleza, às 21 horas na TV Alese vai passar esse show. Aí, participação de João Mário, Guga Montalvão, Jairo Bala no contrabaixo, Guga Montalvão tocando violão, e Maria Cristiana, Paulo Lobo, que é um compositor sergipano. Quem mais? Paulinho Araújo, meu sobrinho, né? E meu irmão Edmilson de Jesus. E o pessoal que estava assistindo lá, que foi uma noite maravilhosa, linda, no Museu da Agência Sergipana. Então, saindo daqui da live, vou caminhando para lá, né? Sem problema nenhum. E aí, porque o lance é esse mesmo. Então vamos. Peraí, pera só um pouquinho, deixa eu dar uma olhada aqui no... Quer marcar alguma coisa aqui? E a iluminação, como é que tá? Porque eu mudei a iluminação aqui, porque tava faltando um T. E aí eu tive que mudar a luz. Aí é uma luz bem forte, sabe? Tá aí, TV Alese. Nesse sábado, às 21 horas, na TV Alese. É da sua Pantera, gravado do Café da Gente Sergipana. Tá aí o link para vocês assistirem aí, né? Então vai passar na televisão. Ei, o show gravado. Chama Oliva o show. Que é o show do próximo disco. Vamos na calma, Pantera, não corra, devagar. E aí você vai olhando. Beleza. Então, eu tenho uma música que eu fiz com o Nico Borges, que é o irmão do Lô, do Marilton, e ele ficou lá em casa uma vez, foi lá pra casa uma vez, a gente ficou uma noite conversando, a gente batendo um papo, e acabou que a gente fez uma música junto, sabe? Que chama O Condado dos Borges, que é Santa Teresa pra mim, na verdade, é isso. Aí só para dar introdução, para quem não conhece os Borges são esses aqui dessa música assim. Thank you.
cantado por Borges. Nico Borges e Adelson Pantera. Vai lá, Nico, vamos lá, ver se eu me lembro ainda da nossa música. Facho de clarão, estrela de xerife, um brilho de latão, é um filme repetido. De clarão, sei lá, de xerife, o brilho de latão, é um filme repetido de pura ficção, meu amor. Trazendo o gordo de cima dessa cadeira. Oi! E aquele pacote? Padaria, né? Aquela cor, né? Papel de pão, né? E a rosquinha?
chocolate quente. Enquanto o Nico explicava lá uma situação, eu fui escrevendo a música. E assim a música ficou pronta. Clara Angélica, minha linda, boa noite. Oi. Alô, meu lindo. Abração para você. Para você também, minha querida Clara Angélica. Quem tem mais aqui? Aprende que desse lado aqui se dá para você. Melhor. Carolina Mineirinha está assistindo. Boa noite, Carolina. Beleza, eu queria saber aqui da iluminação, Silvana, como é que tá? A iluminação aqui, porque quer tá muito claro aqui no meu rosto, mas foi o que eu consegui. Vou tocar a música dos Mineirinhos. Já a Carolina tá aí, se ela estiver assistindo. Chegando em Belo Horizonte, aí palavra vai, palavra vem. É vem, eu sei lá o que é vem o trem, é vem isso. É trem pra lá e trem pra cá. São palavras assim, diminuídas, eles vão diminuindo as palavras. E por isso que eu acho que o mineiro vive mais, porque ele diminui muitas palavras, ele fala menos, né? Mas todo mundo entende, quer dizer, mas primeiro você precisa morar lá. Passar um tempo lá para você entender. Então, dentro disso aí, eu fiz uma música que chama Trupe do Trem, que eu vou contar para vocês agora, que é a história de quando eu estava sentado no ponto de ônibus. Obrigado, Silvana, está dizendo que está lindo. Quer dizer que a luz está boa, está tudo lindo. E eu estava sentado dia de domingo na Avenida Contorno, é a avenida mais principal lá de Belo Horizonte, faz o contorno na cidade e... ali perto de um bar, merchandising, do Barba Azul, eu vinha e vi uma mulher correndo, eu estava sozinho no ponto de ônibus, a mulher fez, o onze vem, e você correndo, eu vou correr também, eu não sei o que é. Primeiro que era numa curva ali, não dava para ver direito o que era, e aí eu fui correr, mas aí o ônibus estava vindo, a mulher chegou e parou o ônibus, a mulher entrou no ônibus, eu entrei também, eu descobri que onze, é isso, né? O onze vem, e vem, eu não sabia nem saber o que era um onze. Então eu fiz essa música chamada Trupe do Trem. Vamos lá. Um, dois, três, quatro. Saudade de Minas Gerais, saudade de Santa Teresa, meus amigos lá, ô Carolina Duarte, Silvana Paz, e muita gente mais, Patrícia Scalabrini, Daniel Gosling, Bárbara Barcelos, Marcelo Moraes Alves, Bia Lu, Cláudia Cássio, vamos lá. O todo se te descasque, vou te esperar no ponte onze. Cadê o onze vem? Cadê o C? Cadê os trem? Cadê os queijos que eu mandei? Você traz eu te regaço, sei.
Deus tem. Trazer pra nós comer e os torresmo que eu torrei. Cadê você? Cadê você? Eu te regaço, você. Eu te regaço, você. Eu te regaço, você. Se passava, você. Eu te regaço, cê. Se passava, cê não foi no bem. Cadê você? Cadê você? Tem? Lá, lá, lá. E os queijos que eu mandei você trazer pra nós comer. Cadê os vocês. Beleza! Chegou aqui meu sobrinho Gabriel. Chega aqui, Gabriel, dê um tchau pro pessoal aqui. Valeu, Gabriel! Vai lá, aí tá vendo a produção. Tava faltando o T, poxa, pra ligar. Ah, é isso que eu tava falando, eu ia trazer o T pra. Então, pra traga o T agora, quer dizer, já estamos no meio da transmissão aqui. Mas beleza, vai lá, produção, aí, que eu vou continuar trabalhando aqui. Beleza! Gabriel é um menino muito, muito bacana, meu sobrinho. Então é isso, a trupe do trem. Saudade de você também, Carol. Agora eu vou cantar uma música pra minha. Pra vocês. Pra minha querida amiga Clara Angélica Porto. Quer dizer, é o oposto dessa canção, né? Dessa música que eu fiz. É assim, ó. Ela gosta muito e eu tenho que, né? Ela sempre tá aqui na live, contribuindo, mandando um abraço, mandando os coraçõezinhos. E é importante que a gente também valorize, quem valoriza o trabalho da gente, né? E todos vocês que estão aqui assistindo também. Vai em especial a Clara Angélica Porto. A gente canta bem, a música enche o ar. Eu sei, eu vejo, bem além de ver eu sinto a flor da voz desabrochar suavemente, docemente. Naturalmente eu posso voar. Quando a gente canta bem, tudo é presença. O corpo vibra, a alma anima. Embala a rima pra si. A voz é viva e vai. A rima é só poesia. A harmonia é o coração e o amor é a melodia. A voz é viva e vai. A rima é só poesia. A harmonia é um coração e o amor é a melodia.
você, Clara Angélica. Um beijo. É, beleza. Não é para isso não, ô Gabriel. Desculpa aqui interromper aqui. Não é para ligar o ventilador não, que o ventilador faz muito barulho. É para ligar uma lâmpada que tem aqui, entendeu? É só isso mesmo. Quer dizer, é um T aí, deixa eu ver. Pronto, beleza. É só isso mesmo. Não, você vai querer colocar aí. Hein? A lâmpada. Não, pode deixar que eu me ajeite aqui. Beleza, já arranjaram um T aqui, vamos ver se... Beleza, beleza, valeu. Obrigado, obrigado pela presença, Gabriel. Vai ser meu assistente agora. Tudo da live eu vou chamar ele. Quer dizer... Vamos nessa... Será que eu consigo aqui? Avisar quem quiser. Deixa eu ver se mudou alguma coisa. Quem quiser pedir alguma música, fique à vontade, viu? Sendo do meu repertório, eu tô aqui para cantar. Quer dizer, tô fazendo. Gabriel, por favor! Pare com essa batucada aí. Me ajeitei assim mesmo. A casa, eu estou aqui no quarto, no lugar mais... Os recônditos da casa, mas mesmo assim tem as interferências, né? É... Então... Sendo do meu repertório, a gente está aqui para poder cantar para vocês, né? E aí é isso que a gente está fazendo aqui, beleza? Obrigado, Carolina, pelos aplausos. Não adianta correr, não adianta correr, é assim mesmo, peraí, para. Olha, pensa. A pressa é inimiga da perfeição, né? Então vamos devagar que a gente vai na boa. Beleza. Vamos lá.
desejo de amor. Todas as cores da vida a bailar. Casa da praia na beira do mar. E as gaivotas. Música de Adelson Pantera, música linda. Beleza, vou atender o primeiro pedido da noite. Ah. E aí, quer dizer, é o pedido de Silvana Paz, duas madrugadas. Vamos lá. Peraí, Gabriel, depois eu falo com você. Mas, vamos lá, Silvana. Essa música tem um tempinho também. Fiz lá na Rua Lourival Chagas. Ele parecia que era um laboratório de música lá. Era música toda hora sem parar. Obrigado pelos corações, Silvana. Beijo, Silvana. Sofia Santana comparecendo aqui também na nossa live. Um beijo, Sofia Santana.
E aí fiz várias músicas, entre elas essa Duas Madrugadas, que é aquela história que uma madrugada só para mim é pouco, tinha que ter duas, porque aí o dia começa todo mundo naquela agitação, né? Mas é assim mesmo. Quer dizer, só tem uma madrugada. Aí o Toninho tava lá em casa e disse assim, isso foi em 2005, ele falou, essa música parece uma música do Lou, quer dizer, alguma coisa, tem alguma coisa a ver. Na verdade, o Clube da Esquina povoa todos os meus acordes. Minha gente, silêncio, por favor, aí. Tá muito alto aqui, mano. Então é isso. Agora eu vou lá de. Vou tocar um banhozinho pra vocês. Eu tava ouvindo essa música ontem, de madrugada. Duas madrugadas, né? Pela madrugada. Fazer um banhozinho. Baião que pousa no teto. Obrigado, valeu. Depois eu coloco aqui. Obrigado, Gabriel. Obrigado pela participação aqui. Então é isso, minha gente. Vamos lá ver que horas são. Olha. Então, essa música é minha e de Jomário, né? Que não vai estar no show hoje. Estava no show do museu, mas como tem duas músicas compostas por ele. Janaína Lima, boa noite. Camila Campos, boa noite.
Aí tem duas músicas compostas por ele, aí tiraram uma, quer dizer. Aí Paulo Lobo cantou duas, aí tiraram uma. Aí alguém cantou duas, aí tiraram uma, quer dizer, eu também não sei como é que vai. Eu vou ver o show também, pra mim vai ser uma surpresa, porque o show que eu fiz foi um, né? Mas aí, reduzido assim, vai ser outro, pela TV Alés, o show Oliva hoje. Vai assistir, né? Vamos nessa. Olha o barulho aí, minha gente. Muito
essa música, eu tava compondo, tava na frente, tava gravando essa música no celular. Tava o meu amigo Carlos Magno, eu tava no quarto dele, a gente morava perto, assim, junto, né? Um quarto, dividia um quarto, assim, né? E de repente, aí eu fui lá, fiquei conversando com ele, tava, tô aqui, né? Gravando do nada, daqui a pouco, quando eu acabei, deu aquela trovoada lá em Minas Gerais, lá em Santa Teresa, que eu acho que desligou, passou um raio, foi um negócio muito doido. Aí eu levantei assim, tomei um susto e disse assim, trovoado o nome da música. Vai ser qual? É, só pode ser essa. Obrigado, Silvana, pelos aplausos. Luiz Eduardo Oliveira, meu amigo, o primeiro roqueiro daqui das terras de Aracaju, que ouvi falar, que ouvi cantar, grande compositor, professor da Universidade Federal de Sergipe. Quer dizer, professor só não, né? É mais coisa, que eu não sei ainda. Ele é professor do curso de, pode dizer, curso de literatura inglesa da Universidade de Sergipe. Ele é massa, eu gosto da música dele pra caramba. No primeiro disco ele faz uma citação a mim, o nome da música do disco é Pantera no Violão. Ei, Maria Eugênia Teixeira, obrigado, Pantera. Eu é que agradeço sua presença. Que bom ver vocês aqui, né? Assistindo, então. Grande Panther. Aí tem uma música dele que vai assim. De Eduardo. É. Basta o mar ao luar e um bar da região. E ouve Pantera do violão. Se eu soubesse a música, seria massa. Como é a letra? Vou te encontrar, a procurar desse lugar. Foi difícil até de crer. Mas sou pouco me salvei. Com você nossa vida não tem perigo, pode crer. Toda dor já passou e o vento não me levou. Ainda bem que a gente se tocou. Quanta ilusão. Você na minha mão. Peço perdão pelas vezes que errei. Não tem perigo, pode crer. Mas chegou o temporal. Toda dor já passou. Mar ao luar, no bar da região. E ouvi Pantera no violão. Pena que eu não sei a letra, hein? Toda. Isso mesmo. Obrigado pelo presente de aniversário. Oh, parabéns, meu amigo. É o seu aniversário, hein? Meu amigo querido. Os primeiros palantes, quer dizer, palcos e shows e tal, rock, de rock and roll em Aracaju, foi Luiz Eduardo que fez. É o que eu vi, né? Ele guri ainda pequenininho. Meu amigo de infância. Valeu, João Marco. Tá agradecendo aqui meu filho que disse que a música é massa. Então é isso. Quem quiser pedir alguma música do meu repertório que tá aí, eu atendo numa boa, né? Vamos nessa. Uhul, Luiz Eduardo. Sou fã, dizendo que é fã. Então é isso. Vamos lá. Vamos lá. E aí, Maria?
Marilu, como é que tá as coisas? Tudo bem. Fica aí, minha amiga. Ah, pronto. Beleza. Deixa eu ver se aparece mais aqui. A gente vai fazer uma adaptação hoje. Ei, Marilu. Olha ali o pessoal. Fica aí, viu? Manda conta. Vamos lá, nós dois, olha. Adoro Marilu. Olha como ela olha pra mim. Parece que gosta de mim, Marilu. Eu sei que ela gosta. Fala desse momento que a gente tá vivendo agora, né? Vamos lá. Um rio de caldo de cana, uma conversa ligeira. Os dias passam assim, você e eu e ti. Sentados numa cadeira, os cotovelos na mesa e uma risada gostosa e seu olhar para mim. Os dias passam sem pressa, pra que dar pressa à pressa? Para onde ir? Estamos em nós, estamos a sós no meio da vida. Estamos sem pressa da vida. Estamos a sós, estamos em nós, no meio de tudo. Só temos agora esse mundo lá fora, aqui dentro e aqui. Um rio de caldo de cana, uma conversa ligeira. Os dias passam assim, você e eu e ti. Sentados numa cadeira, os cotovelos. Os dias passam sem pressa, pra que dar pressa à pressa? Não temos para onde ir. Estamos em nós, estamos a sós, no meio da vida. Essa música parece com esse momento mesmo que a gente está vivendo, né? É um momento que a gente fica... É bom para a vida da gente, que a gente fica mais vivo, mais esperto para a vida, mais dando mais valor à vida, dando mais valor a quem a gente gosta, a quem a gente ama. Quer dizer, a gente tem que pensar nisso, né? O primeiro raciocínio que vem é esse mesmo. Né, Marilu? Que a gente tem que amar mesmo e que é isso mesmo. Que é agora, né?
é agora, quer dizer, para mim, eu tenho um lance assim comigo que é, o presente, eu falo, não, só existe o presente, quer dizer, não é bem assim, eu não penso assim não, né? Eu já citei em algumas músicas minhas que a vida, ela tem uma eternidade, né? Quer dizer, ela é uma coisa assim extensa, né? Na horizontal e na vertical também. Quer dizer, a vida é antes, depois, antes, agora e depois, né? Quer dizer, sempre assim, né? Tem uma música até que eu falo assim. Tem algumas músicas que eu falo disso, mas só sou eu, né? O melhor lugar do mundo é aqui e agora. Mas tem uma música assim que faz. Quer dizer, chama Por Dentro do Som. Deixa eu ver. Como é? Por Dentro do Som. Sem fim, um eterno sem ter fim. Ivan Monte Brito, boa noite, Ivan. A Marilton da Silva, sucesso, irmão. Obrigado, Marilton da Silva. É, Gladson Galiza, obrigado, Gladson Galiza. Um abraço, Sofia Santana, coraçãozinho, obrigado. É isso aí, eu acho que eu falei, né? Eu falei o que tinha que falar, beleza. Engraçado, tô enxergando hoje, hein? Eu, hein? Vai entender um negócio desse, não mudei o óculos nem nada. É isso, vamos lá. Vou tocar uma música agora pra você. Queria dizer que esse café... hoje é um patrocínio de...
É um patrocínio de Meire Aragão, que fez o café maravilhoso aqui para mim. Ô, Arleide, minha irmã querida, Arleide, você pode colocar um café aqui quentinho para mim agora, que foi patrocinado por Meire Aragão? Por favor, que esse café aqui, ele esfriou, né? Do Marques, como é que vai aquela esquina maravilhosa da rua Paraisópolis com Divinópolis? Roberta Wade, ei Roberta Wade, beleza? Que bom ter você aqui na minha live. Vamos lá. Eu pensei assim, essa música podia assim, ser gravada pelos Beatles, se tivesse todo mundo vivo ainda, a banda ainda lá, né? Nativa, só tem Paul McCartney, né? Inclusive eu cantava a música dele assim, que era... tivesse os Beatles ainda, né? Eu queria ver essa música assim. Eu fazia cantando também junto. Era os Beatles tocando para Loborges cantar uma música minha. Seria massa. Que é essa que eu vou cantar agora. Todo mundo já conhece, né, Marilu? Beijo. Assim. Du. Para você, Du, meu amigo Du.
gente, então é o seguinte. Eu sempre estou falando aqui que... Deixa eu botar os dois óculos para ver como é que eu estou, né? Que... Eu suado pra caramba. É o calor. Então, que é o seguinte. Eu estou fazendo o seguinte. Como essa live das quintas... Eu prometi uma live toda quinta-feira, que eu já tenho até o título, que chama Amor e Café. Quer dizer, vai começar nessa próxima quinta, né? Vou fazer o cartaz direitinho, aí eu vou estar cantando umas modinhas, beleza? E é isso, quer dizer, é uma coisa que está na minha vida muito, é café, é uma coisa que eu adoro, né? Inclusive, pedi o café tem 20 minutos... E não sei porque é que demora tanto. Ô, por favor. Arley, você puder trazer um café aqui? O título é esse. Amor de Café, vou cantar umas modinhas, tipo assim. Senhorinha, moça de fazenda antiga, prenda minha. Gosta de passear, de chapéu sombrinha. Como quem saiu de uma modinha, né? Tipo coisas assim, eu vou estar cantando na quinta-feira. Aí vai ter a live dia do sábado, das 18 às 20 horas. E a live do dia da quinta-feira, né? E aí eu tô fazendo com Silvana e a gente tá desenvolvendo um cartazinho, né? Como esse. Vai ser um cartaz mais pomposo, mais legal e tal. E vai ter vai durar menos, uma hora e meia mais ou menos, né? Que como as músicas minhas eu tenho um monte, quer dizer que eu sei. Sei dos outros também, mas as minhas eu gosto mais de cantar. Então, aguardem aí essa live. E quer dizer, como eu gosto muito de café, quem é que tá aqui? Eu quero, né, e contar com vocês também a participação aí. Se tiver alguém que tenha... queira que eu faça alguma propaganda aqui, eu estou à disposição, né? Tudo dentro dos conformes e tal, eu posso, né? Eu não sei, quer dizer, eu estou aqui para isso, para cantar para vocês. Agora é assim, o que a gente tem é isso, por hora, né? Ficar em casa todo mundo, né? Na medida do possível, quem pode ficar em casa e trabalhar em casa, a gente trabalha em casa mesmo. E é assim. Café, eu não sei se eu gosto mais de tomar café, de pedir para fazer café, ou de sentir o cheiro do café, tudo para mim, o café é bom. Coelho Castro, que me inspirou a fazer essa música. Sombra de árvore, de tarde na casa da fazenda, sono na rede, montanha verde na frente do sol, pensamento aventureiro, vai voando. Vai buscar o que falta. Pode procurar no céu, pode procurar no vento, pode procurar no mar. Sonhos, desejos, viagens, felicidade, tudo que é bom de encontrar.
felicidade, tudo que é bom de encontrar. Marivadinha massa. Quando era guri, essa vai pro meu primo João Franco. A gente ia pro sítio, né? Lá na, aqui na Jabutiana, aqui perto onde eu tô. Quando dizia assim, amanhã é dia de ir pro sítio. Sítio tio Zapim. Aí lá vai. A gente não conseguia nem dormir. Quer dizer, acordava ainda bem cedo, né? Antes do sol nascer. Aí todo mundo ia andando pro sítio. Era bom demais. Que felicidade, que bom. Também é patrocínio também da locação
né? É de Arleide Franco, minha irmã. Quer dizer, graças a ela eu tô aqui e a minha mãe também. Eu tô na casa da minha mãe. Vim parar no tempo da quarentena, logo no lugar certo. O café demorou um pouco, tem que botar açúcar e tal, entendeu? Minha irmã tá aqui, pode jogar, tem que ter café frio aqui. Se você jogar esse, tem que jogar, tá frio, por favor. Vou tocar uma música pra minha irmã aqui, enquanto ela prepara o café aqui. Viu? Arleide. Arleide, essa é pra você. 1, 2, 3, 4. Curtindo essa live belíssima, Roberto Esmerim e Félix. Ei, meus amigos, grande Félix, compositor, gente aqui da gente, obrigado pela presença, obrigado mesmo. Antônio Vieira, meu intelectual, meu amigo lá do Aribé, gosto muito dele, fiz muito som na casa dele. Ele cantava também, quer dizer, era cantor ele. Quer dizer, ainda da época do rádio, se destacou muito. Tocava numas bandas que tinha na época aqui. Bom demais, você subindo umas carinhas aqui. Beleza. Fiz a merchan aqui do café, né? E também do... E também, né? Da locação, né? Ludwig Oliveira, acompanhando a live aqui também. Obrigado, Ludwig. Valeu. Ludwig tem uns programas de TV e comenta de música. Sabe de música, né? Pesquisador da música brasileira. É isso aí, Ludwig. Grande abraço para você também.
Então, minha gente, é o seguinte, vá pedindo aí música, quem quiser aí. Agora é música do meu repertório aqui, né? Que a gente vai cantando. Por enquanto, só teve o pedido, né? Mas tá bom, é sinal que o povo tá gostando. Vamos viver uma vida, essa vida maravilhosa, que é o que temos agora. Agora e sempre. Sabe por quê? É porque não tem pra onde fugir. A vida é mesmo assim. A gente tem que saber o que fazer por aqui. Dentro no meu coração morreu meu ano sem fim. Eu andei por aí cheio da ilusão daquilo que eu me escondi, o medo da solidão. Sonhei, fiz uma canção, sei o que me acendeu, veio o que brilhou, lágrima que correu. Sonhei, fiz uma canção, sei o que me acendeu, veio o que brilhou, lágrima que não tem por onde saber, não tem por onde ir, se não escutar a voz que grita dentro em mim. Me vejo nessa prisão por mais mil anos, enfim, sofri em vão. Sonhei, fiz uma canção, sei o que me acendeu, veio o que brilhou, de lágrima que correu. Sonhei, fiz uma canção, sei o que me acendeu, veio o que brilhou, de lágrima que correu. Não tem pra onde fugir, a vida é mesmo assim. Fazer por aqui. Obrigado, minha gente. Que bom. Marilu tá adorando a presença de vocês. Olha como os olhinhos de Marilu. Essa semana, olha como ela olha. Parece comigo, né? Tem uma coisa afetiva já com a gente. Essa semana, a Silvana mandou uma foto que eu vou postar aqui. É, de Marilu olhando assim pra vocês com tanto carinho, né? Olha os olhinhos dela, né? E pra mim também, né? Ela fica aqui me ajudando, né? Incansavelmente, né? Apostos, Marilu. Marilu fica sempre aqui, a girafa, tá vendo? Comprida que nem eu. Quem me conhece sabe como eu sou comprida. Carolina Duarte. Adoro. Quer dizer, é tanta coisa que... Deixa eu ver quem tá mais aqui. É... Toque embarcação, beleza, bom pedido. O nosso melhor é Pantera, beijo no coração, meu prezado, paz. Ô, oh, beleza. É, obrigado, obrigado, Antônio, é, Antônio Vieira. A gente, você sabe que a gente se conhece há muito tempo, né? Ludwig, você tá sem entender ainda o que é essa live. Essa live, ela é só de músicas minhas, né? Tudo que você está ouvindo aí é desse compositor que vos fala agora. É só música minha. Um dia que eu fizer uma live assim, como vai ser da quinta-feira, aí eu vou tocar, numa boa, eu vou tocar a sua música, que você já sei que você já pediu essa música duas vezes para mim, né? Mas o pessoal está entendendo aqui, é porque você entrou agora e não está sabendo, mas vai ter uma live toda quinta-feira, chama Amor e Café. Amor e Café. Né? E aí eu vou cantar essas músicas maravilhosas e me aguarde lá que eu canto sua música. Aí tem um pedido aqui
do meu amigo Robério Amorim, que é Esmerim, né? Eu encontrei ele no centro da cidade, eu acho. É isso mesmo, um dia desse. Foi bom, tiramos umas fotos juntos e tal, né? Ei, rapaz, quanto tempo e tal, não sei o quê. E ele pediu para eu tocar a música Embarcação. Aí Ludwig está dizendo, é ok, muito bem, é que eu cheguei agora. Beleza, e pois é. Aí, quer dizer, o Robério Amorim, dizendo que sou seu fã sempre, obrigado. Ele é o primo do Félix, compositor e professor também. É professor da universidade também, né? Félix, meu amigo Félix. Beleza, Félix, um abraço pra você. Vamos lá, Embarcação, música minha e de Arthur Araújo. Oi. Eita, só dá pra cantar essa música mesmo. O tempo passou que eu nem via. Beleza. Ei, Roberto Amorim. Ah, Félix tá pedindo também. Félix, pra você. E era linda, linda. E era linda, linda. Marida, linda. E era linda. E embarcação chegando. Larida, linda. Canto das águas. Navio negreiro. Embarcação. Vamos pra Bahia. Olha as baianas.
E aí, é isso aí, Roberto Esmerim. É isso aí, meu amigo Félix. Essa foi pra vocês. É, quem chegou aqui na live agora foi Irineu Fontes, que foi secretário de Cultura de Laranjeiras, um secretário de Cultura exemplar. E meu amigo também, né? Que me abriu as portas do estúdio dele antes de eu começar a gravar o disco Belas Imagens. Ele falou assim, né? Deixa eu fazer umas experimentações aí, gravar. Começou tudo por ali, né, com o Irineu. E aí, Irineu, deve ter um monte de coisa que eu gravei lá, material gravado de músicas, o meu disco maravilhoso, Belas Imagens, que eu gravei lá com o Toninho, ele estava presente, viu tudo, né? E corre pra lá, corre pra cá comigo. Eu disse, Irineu, me ajuda aqui e tal. Beleza, Irineu, que bom que você está assistindo a live. É dizer, a live chegou, encerrou com essa música Navio Negreiro, que é uma parceria minha, e de Arthur Araújo, um músico lá do Ceará. Então, a Roberto Esmerim está me agradecendo. Obrigado, meu grande amigo Pantera. Obrigado, Roberto Esmerim. Um abraço para o seu primo Félix também, que é meu amigão também. E que bom, mais uma transmissão, né? Mais uma transmissão, mais uma live. Dos sábados, né? Quer dizer, todo sábado estarei aqui das 18 horas às 20 horas para vocês, fazendo música e fazendo a alegria de vocês. E assim também, quer dizer, cada vez que eu estou tocando também vou aprendendo mais as minhas músicas, né? A gente vai tocando, vai aprendendo, vai treinando. Quer dizer, eu vou sair daqui já. Quer dizer, eu sair daqui não, né? Eu sempre vou fazer a live, né? Mas o disco vai ficar pronto, né? Quer dizer, porque a gente vai se esmerando na música, né? Então, é isso, né? Chegamos ao fim da live. Pensei em tocar mais uma, mas eu acho que tá de bom tamanho, né? Então, daqui a próxima live, no dia 28. Então, vamos remando pra lá, né? Ah, nesse barco que vai longe, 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 que vai longe. Ah, nesse barco que vai longe, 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 que vai longe. Até o próximo sábado, no dia 28, minha gente. Um beijo pra vocês. Valeu, Marilu. Um beijo do Marilu. Valeu, obrigado por ter acompanhado a minha live. Obrigado por tudo. E até a semana que vem. Tchau! Ei, Marilu! Oi, tchau! Beijo pra todos vocês. Valeu! Um abraço!